Fala galera, Maiatec Refrigeração por mais um vídeo aí pra galera de micro-ondas, né? Já peço pra você que é inscrito, que não é inscrito, que se inscreva, deixe seu joinha. Vamos pegar mais uma videoaula aqui na prática, né? Sobre o defeito do micro-ondas. Pessoal, esse micro-ondas é de um cliente, eu peguei ele hoje. O cliente disse que foi esquentar algo, aquecer algo aqui dentro e estourou. E ficou fazendo um barulho horrível, né? Esse micro-ondas é da Panasonic. Tá aqui o modelo dele, NNST652W. Na verdade é 652W, né? E aí ele apresentou esse problema, né? De quando coloca a água, a comida para esquentar aqui, ele faz um barulho horrível e não aquece, tá? Hoje ele tá ligado aqui na tomada para fazer o teste aqui. E aí eu vou mostrar para vocês o barulho que tá fazendo aqui, pessoal. Eu vou colocar aqui 10 segundos, né? E você vai ouvir o barulho que ele tá fazendo aí. Olha só, galera. É horrível o barulho, né? Parece assim que vai pegar fogo. Inclusive, ó, até deu cheiro de queimado aqui agora. A gente tem que ver que é alguma peça em curto, pessoal. Bom, a gente vai abrir ele aqui agora para fazer os testes, tá? Você vai retirar daqui dessa parte de trás 4 parafusos que eu já retirei. Um aqui, outro aqui, outro aqui e o outro lá, tá? Após retirar esses parafusos, você vai puxar ele para fora aqui, ó. Puxa essas duas laterais para fora e ele já vai. Depois você vai levantar e puxar ela para trás aqui, ó. Que ela sai. Tá vendo? Só com uma mão aqui, um pouquinho mais, mas ela sai com facilidade. E aí a gente já vai verificar aqui, pessoal, o que está acontecendo com esse micro-ondas, beleza? Aparentemente, olhando de longe, por onde se vê, né? As coisas estão tudo funcionando, a vitrina está girando, beleza, pessoal? O primeiro teste, pessoal, que a gente faz é saber se tá chegando tensão para o magnetron, certo? Se tiver chegando tensão para o magnetron, isso indica que é o magnetron que tá com problema, correto? Como se faz esse teste? Você vai desconectar uma dessas borneiras aqui, um desses conectores, tá? E vai pegar uma chave com cabo de borracha, certo? E vai encostar, tá? Vai encostar na carcaça do micro-ondas e pegar a borneira e encostar aqui na chave. Se faiscar, isso indica que tá tudo ok. Lembrando, pessoal, que antes de você começar a mexer no equipamento, você vai precisar fazer isto aqui, ó. É descarregar o capacitor, galera, tá? Que eu já ia esquecendo aqui, isso é muito arriscado, tá, galera? Não pode acontecer, você tem que descarregar, isso aqui é perigoso demais. Isso aqui é um vacilo, ele te mata, de verdade, tá, pessoal? Descarregado agora, tá? Aí você pode agora estar desconectando e fazendo os testes, tá bom, galera? Mas o nosso objetivo aqui é saber por que ele está fazendo esse barulho, certo, pessoal? Então nós vamos fazer o seguinte, eu vou tirar fora aqui esse magnetron para ver como é que ele tá e já já a gente volta para dar continuidade no vídeo. Bom, galera, magnetron já fora, tá? A gente já tirou o magnetron aqui, tá? Já fizemos o teste aqui daquele modo que eu falei pra galera aí, tá? Pega a chave isolada, tá? Liga o equipamento na tomada novamente, coloca aqui 10 minutos e aí você vai encostar a chave na carcaça e encostar no conector. Faiscou, isso indica que ela tá boa. Pessoal, eu não consigo fazer para vocês aqui esse teste para vocês verem, porque eu tô trabalhando só com uma mão aqui
na oficina e eu não tenho como fazer, né, esse vídeo para vocês, tá? Mas eu já fiz o teste aqui, tá? E já tá tudo ok, tá? O próximo teste que a gente vai fazer aqui é o seguinte, é no próprio magnetron, certo? Você vai pegar o alicate amperímetro, você vai baixar na escala de bip continuidade, tá? Bip continuidade, né? E aí você vai encostar aqui ponta com ponta, né, dos bornes, para saber se tá dando o bip. Ó, encostei, deu bip. E o primeiro teste que a gente vai fazer, galera, é o seguinte: é encostar um borne aqui num dos conectores, correto? Um dos conectores, e o outro a gente vai colocar na carcaça do magnetron. Não pode dar continuidade, galera, tá? Não pode dar o bip, tá? No equipamento, né? No alicate de teste, tá vendo? Tô colocando aqui, ele não tá bipando. Se eu colocar aqui no mesmo, ele vai bipar lá, ó, tá vendo? Porque eu coloquei junto com a ponteira, mas aqui ele não pode, ó, tá vendo, galera? Tá? Ele tem que dar continuidade aqui no outro borne, ó, isso, tá? Se ele tiver dando continuidade no outro borne, isso indica que ele tá ok. Mas como o problema ele é interno aqui nesse equipamento, não tem como você achar esse defeito com o alicate, tá? Você vai fazer o que? Você vai substituir esse magnetron por um outro magnetron e resolve o problema do equipamento, do barulho feio que estava fazendo na hora do funcionamento, beleza, pessoal? Eu vou procurar ver se eu tenho um desse aqui, tá? Vou colocar e a gente vai voltar aí com o vídeo para ver se deu certo aí a nossa videoaula aí, beleza, pessoal? Bom, galera, já com o magnetron novo no lugar, tá? Borne encaixado certinho, tá? Cadê o velho? Beleza? Vamos para o teste, tá? Saber se funcionou ou não, tá? Já foi ligado aqui na tomada, tá? Certinho. Nós vamos colocar aqui 10 minutos. E você vai ver que parou aquele barulho feio, agora tá topzão o barulho. Veja. Beleza, pessoal? Problema resolvido do micro-ondas. Era só o problema de magnetron bichado, pessoal. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like, deixa o seu comentário. Ajude a gente a gravar mais vídeos aí para o nosso canal Maiatec Refrigeração. Mais uma vez com uma super dica aí pra galera. Boa sorte, até a próxima.